Salve, salve, rapaziada, sejam bem-vindos a... Calma aí, eu vou colocar no modo avião, Bia. Caralho, que coisa aí. Salve, salve, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Então, rapaziada, troca o nosso Instagram, primeiro que a descrição dessa moral de criar lá, rapaziada. Rumo a... Caralho, quanto? 7k. Não, cara, no Instagram, pô. No Instagram, não, 2k não, pô. 3k, rapaziada, lá no Instagram, mano, muito importante. Viu como eu comprei meu Instagram direto? Você até de cabeça quantos seguidores tem. Vai lá no Instagram do Rato também, tá bastante quantos seguidores, Rato? 10 milhões. Um banquinho dele, filho. 1k, rapaziada, a meta dele é 1k, troca. Então, no Instagram geral vai estar tudo na descrição. O canal também faz live, vai tudo na descrição também, tudo na descrição, rapaziada. Hoje o vídeo é um pouco diferenciado, troca. Vamos tentar adivinhar filme, série, só pelo emoji, tá ligado? É, vai ser um pouco complicado, fala tu. É difícil. Também se inscreve no canal dele também, tá quase batendo... Ah, vê lá, rapaziada, vê lá. Tá quase batendo 1 milhão. É, tá quase batendo 1 milhão, falta... Tá 999 mil, falta você que tá assistindo aí, ó. Falta você por 1 milhão. Cara, já pensou, viado? Caralho, mano, só divulgando pra minha avó, com 70 contas da minha avó. E eu até conta também, viado. Mas é mesmo. Cara. É isso, rapaziada, vamos pro vídeo, fé em Deus. 1 milhão. Vamos pro primeiro, então, vamos que vamos. Draco. Não é Draco isso daí? Tu sabe, Chico? Tu sabe? História de vampiro. Quase isso. Caça aos vampiros, não é não? Caça aos vampiros, velho? Por que que tem um livro, viado? A história de um vampiro, pô. Não é um livro. Vampiro lendo. Não, não, não é um livro. Caralho. Conde Draco. Não é esse, não? Sinceramente, mano, quando eu vejo vampiro, já vem Drácula, viado. Sinceramente, eu não sei. Qual é? Você já tirou do pote? Caralho. Tira do pote, filho da parede. Tá vendo? Calma aí, bota lá. Diário de vampiro. Rapaziada, não dá por dente, tropa, não dá. Que merda! Diário, mano, diário, rapaziada. Nunca vi esse filme. Eu nunca vi esse filme, rapaziada. É, de 1-0 eu, mano. É isso. Tropa, não vai estar valendo nada não, mano. Porque outro vídeo sofremos pra caralho. O anterior aí, só ir lá no vídeo anterior, que é o Torta na Cara. Porra, esse moleque sofreu, perdeu. Ah, vou nem falar de quanto ele perdeu, né, rapaziada? Porque, é, você já sabe que ele perdeu. Também tem lá no canal dele. É isso, bora pro próximo. Na Casa de Papel? Caralho, você tava na cara, velho. Papel é pô, a Casa de Papel. Rapaziada, 2-0 masculino. É isso, rapaziada. Não tem o que falar, mano. Não tem o que falar. Não, não sei, não. O que eu falei pra Lu? Netinho é muito lerdinho, coitado. Arqueiro? Quem falou primeiro? É eu. Vai lá, deixa um pontinho pra ele, nem vou discutir. Claro, foi 2-1, 2-1, vai, vai, 2-1, feminino. Então ele é? É. Não. Ah, 2-1, né, cara? Você, 2-1, feminino. 2-1, feminino. Ele falou. Quem tá ganhando ele? Quem tá ganhando ele? Corta essa porra aí, gente, pode ser não. Rapaziada, foi tenso, falei errado. Vai, volta pro próximo aí. Grande família? Pô. Família? Família é grande. Tá ligado? Família é grande, vai pagar aí. Por que aquele. Por que eu não entendi nada? Aquele negócio branco assim. Pra quando está branco em volta. É diferente. Tá ligado? Não. Pô. Sério? É filme? É. É sério o filme, Chef? Simples. Mano, isso aí é grande família, cara. Essa porra é grande família.
O chique pum. Nossa, meu amigo. Ah, não sei não. Não sei não, essa porra é seu nome. Tá vendo isso? Tipo, vai. Chique pum, viado. Vai, faz isso aí. Não, porque eu vi chão falando aí. Vai, deixa eu. Qual é o nome? Z4. Z4? Dia que teve, velho. Nada a ver, viado. 4? Não, ser sincero, se tem alguma coisa a ver, Z4. Nada contra o filme, mas porra, Z4. A maioria dos filmes que tem um nome assim é brabo, viado. É brabo, cara. Bora pro próximo então, rapaziada. Tá 2-1, mano. Porra, esse aqui foi foda. Esqueci. Oxi, velho. Ave Maria. Cantora? Uma cantora. Apaga aí. Ali. Caralho, mano. Caralho, você. Nem não, minha. Xê. Me dá uma pele. Já nem eu sei. Passa pro Zé. Adele. Tá alegre, velho? Adele. Britney Hills? Caralho, você não viu? É sério? É sério, Gino? Sei lá. O que que faz aí, cara? A velha que te fez dar, não? Você não ia sentar no inferno. 5, 4, 3, 2, 1. Caralho, nunca vi aqui. Samantha. Porra, né? Caralho. Nada a ver, velho. Nem eu, viado. Mano, tem os três filmes lá que eu não entendi foi nada. Foi o qual? O Z, aquela Z. Aqueles... O Z4, esse aí. Aqueles dos coroa. Aqueles dos coroa, caralho. Como é que é? Z4. Aquele dos... Z4. É, esse DZ4. E esse aí. O mais na cara que tava na Casa de Papel, viado. O arqueiro. Arqueiro, porra. Aqui já a gente fez uma dessa porra, mas porra. Um arco, assim, ah, um arco. Pode ser, não sei qual, pode ser filme, sei lá. Tá vendo também que fala ainda. É maneiro, o cara coloca o arco. Se o cara colocasse um arco e uma coisa verde, porra. Aí é. O... Mas o cara colocou lá a casa e o papel, porra. Na casa, quê? Ele colocou dois arcos ali. Ah, ele colocou dois arcos. Foi dois arcos, mas eu não sei porquê. Ah, se arqueiro é mesmo, nem entendi nada. E é isso, rapaziada. Se vocês quiserem a parte 2, mano, quiser mais minutos de vídeo também. Comenta. De, esse bagulho aí. Comenta aí nos comentários. Ou lá no meu Instagram também. Lá tudo no direct. Ele vê se eu falei errado. Comenta aí no comentário e eu vou querer atingir. E é isso, rapaziada. Deixa o likezão, se inscreve aí. Vamos bater 7k até o final desse ano aí. É importante pra caraca, pra animar a gente a bater essa meta aí. E passa no canal do Dente também, que eu link na descrição. Fala o canal aí. Dente FPS. Eu tenho que trocar. Ah, vou colocar o quê? Rapaziada, eu não sei o motivo porque é dentinho FPS. Eu não sei porque é dentinho, mas. Dentinho farpudo. Farpudo é devagar, mas porque é dentinho, mano. Eu não sei, tá maluco? Mas ele dá um sorriso aí, então. É porque o olho dele é grande, rapaziada. Cadê? Igual o cara mandou os olhos. Como é que deu? Deu nome no teu canal de zóio. Ele falou assim, porque eu tenho a boca grande, né, irmão? Caralho, pô, que burro. É isso, rapaziada. Tamo junto, é nóis. Nosso Instagram tá na descrição. Dá aquela moral lá. E é isso. Produção. Fica com a intro aí, tá? Na saúde. Eu não tenho intro não, valeu. Happy do Minecraft. Happy do Minecraft. Happy do Minecraft.